hoje eu te trouxe aqui na Praia Brava para te apresentar a uma cobertura duplex no Amores da Brava, na Torre 1, virada de frente para o mar. Essa cobertura conta com mais de 260 metros de área privativa. São 3 suítes e 3 vagas de garagem. No pavimento inferior ficam as 3 suítes, sala de estar, jantar, cozinha, área de serviço e dispensa. E no pavimento superior, uma incrível área de lazer, com espaço gourmet, um enorme terraço e uma piscina privativa. Eu gostaria que você me acompanhasse nessa visita virtual. Vamos lá? Entrando na cobertura, tenho aqui à direita o lavabo. Logo na entrada, o bacana daqui é que eu tenho duas faces logo de início, né? A leste e oeste, então é ventilação cruzada, uma iluminação natural muito legal. Aqui a escada que vai para o segundo pavimento, a gente daqui a pouco chega lá. A sala de estar. Um ambiente bem iluminado. Aqui uma sacada muito agradável. Essa aqui, como é a Torre 1 do Amores da Brava, fica virada para o mar com essa rua aqui logo na frente. Então, por mais que saiam alguns empreendimentos aqui, vão ser mais baixos do que este. E eu não perco essa vista direto aqui da rua em frente. Churrasqueira aqui é a carvão e eu tenho acesso à cozinha daqui também. Praia técnica, essa é a cozinha. A sala tem abertura para cá e eu posso vir direto da varanda. Aqui é a entrada de serviço. Logo aqui, onde seria a dependência de empregada, foi transformada numa dispensa, que é muito útil. Para cá, a área de serviço, aquecimento a gás, a lava e seca, a bancada com recorte para passar roupa, também arejada, aqui fica a área técnica, que pega uma ventilação natural, e um banheiro completo de serviço. Chegando aqui na área íntima, vamos ver a primeira suíte. Com vista mar. Cama de casal, um armário bom, rack para TV, banheiro, como falei, aquecimento a gás em todo o apartamento. A segunda suíte com uma cama king. Também tem vista mar. O banheiro dela. E a suíte master, eu tenho guarda-roupa, aqui o banheiro dela, com nicho no box, e uma área de circulação show aqui. E sendo a master, eu tenho um janelão maior do que o usual, com essa vista do mar. Aqui o pavimento superior, outra sala de estar e um ambiente gourmet. Com churrasqueira a carvão, totalmente automatizada. Para área aberta, muito espaço. Você pode inclusive manter uma hortinha de temperos. Olha essa área, hoje aqui é aberta. Nada impede que você faça uma cobertura aqui. E, caminhando para cá, temos acesso à piscina. Eu sou o Demian, corretor avaliador e especialista em alto padrão. Vou te deixar os meus contatos para caso você tenha ficado com alguma dúvida ou queira mais informações a respeito deste imóvel, ligue para mim e eu terei o maior prazer em atender. Até a próxima!